Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a vida em movimento aqui na TV Transporta Brasil. Você que transporta o Brasil de verdade. Começa o vídeo deixando aquele joinha, que ajuda muito o nosso trabalho. E se inscreve aí no canal. A gente vai mostrar hoje uma das novidades aqui da AgriShow em Ribeirão Preto, que é a nova versão da Transit Chassi Cabine, que vai ser lançada no Brasil ainda esse ano. Mas o pessoal da Ford trouxe aí como uma das novidades, um gostinho aí para você que transporta o Brasil de verdade. A estratégia da Ford para seus modelos Transit no Brasil incluíram inicialmente o lançamento das versões minibus no ano passado e alguns meses depois a chegada da versão de cargas do tipo furgão. E você acompanhou tudo aqui no Transporta Brasil. Na Fenatran do ano passado, a Ford mostrou algumas novidades e fez mistério sobre a versão chassi cabine, mas logo lançou no começo de 2023 a primeira van automática do mercado brasileiro, a Transit, com transmissão automática para passageiros e furgão de cargas. Na AgriShow, no início deste mês, a marca deu mais um gostinho de sua sucessão de lançamentos e mostrou a versão chassi cabine da Transit, que deve chegar ainda esse ano ao mercado brasileiro em modelos com rodado simples, com 3,5 toneladas de peso bruto total, que pode ser dirigida por motoristas com habilitação categoria B, e com 4,7 toneladas de PBT com rodado duplo. Os comerciais leves do tipo chassi cabine representam cerca de 40% do mercado brasileiro de vans e apresentam uma grande versatilidade em aplicações. No caso da Transit Chassi, a fabricante revelou que sua capacidade de carga será de 1.400 a 2.600 kg, dependendo da versão, para trabalhar como guincho plataforma, ambulância, baú carga seca, baú refrigerado, carroceria aberta para carga seca ou transporte volumétrico e de animais. Para atualizar o momento da Transit no Brasil, a gente conversou com o Guilherme Lastra, que é o diretor de veículos comerciais da Ford América do Sul. Uma das coisas que a gente vem trabalhando durante os últimos 18 meses é tentar ter sempre uma novidade para o cliente comercial, como fizemos no ano passado, o lançamento da versão furgão, já tínhamos lançado a versão de transporte de passageiros. Na Fenatran apresentamos a chassi e falamos que viria no segundo semestre deste ano, e também tínhamos apresentado a versão e-transit, que estamos trabalhando com frotistas em umas experiências em este momento, antes de anunciar a comercialização. E este ano a novidade aqui no AgriShow, com maior espaço dentro do stand da Ford, maior presença de produtos, para mostrar que o veículo comercial e a linha Ford Pro dentro da Ford tem sido e vai ser um pilar fundamental na nossa estratégia na região, não só aqui no Brasil. E a Transit Chassi é a novidade que nós estamos trazendo, apresentando a todo o público e com a promessa de que no segundo semestre, que não falta muito, a gente vai trazer este produto no mercado. No mês de março apresentamos a automática, pioneiros no mercado, com um veículo automático tanto para o transporte de passageiros como para o transporte de carga, uma transmissão, uma tecnologia diferenciada do segmento, um câmbio automático de 10 velocidades. De novo, a promessa nossa com Ford Pro é aumentar a produtividade do cliente, e aumentar a produtividade não é simplesmente redução de custo por consumo ou economia de troca de óleo ou embreagem do produto, sino também melhorar e diminuir a fatiga do conductor. Tudo isso faz que o produto e o negócio do cliente tenha mais produtividade. Então, a automática vem a contribuir. A forma que a gente está tendo o retorno dos comentários dos clientes, quem passa aqui na feira e quem já participou de alguns eventos, experiências que fizemos com clientes, tem dado que realmente a gente acertou na mosca, como vocês falam. Trouxemos um produto que o mercado estava precisando e o primeiro embarque de unidades, as unidades que chegaram aos concessionários, estão vendidas. Então, realmente, para nós tem sido um orgulho poder trazer, ser os primeiros neste segmento. E eu agradeço a você que assistiu o vídeo até aqui, valeu demais, espero que você tenha curtido. Se você curtiu, deixa o seu joinha e todo dia útil aqui na TV Transporta Brasil tem vídeo novo. Basta você se inscrever aí e ativar o sininho para você receber todas as notificações. E segue a gente aqui, ó, nas redes sociais do Transporta Brasil. E se você quiser ficar bem informado sobre o mundo dos transportes, é só entrar todo dia aqui, ó, no nosso site transportabrasil.com.br.
Valeu demais e eu te vejo no próximo vídeo. Até lá!